meio da rua. Ela só atravessa aqui com o bueiro. Vou ficar parado aqui, ó. Canela embaixo da água. Às vezes zoando. Logo ali, ó. Já logo ali o Maracanã logo ao lado também. Situação, né? Complicado isso. Pô, parece um rio. Caraca, é mó perigo. Atravessando com o bueiro ali, ó. Vai vir onda pra caramba agora. Olha pro estação. Olha isso. Tô na praia. Caraca, ferrou. Que maravilha. É fora atravessar o bueiro. Ali, ó. Ah não, mano. É pro YouTube. Correnteza. Vamos lá. Para você? Será que dá? Deixa eu ver um bueiro aí. Não sei onde tem bueiro. Vamos lá. Passando. Pera aí também. É, pô. Que doido. Tá na água já. Oh, maravilha.